Anos atrás, eu tive uma necessidade, e eu sei que como todo empreendedor, né, quando você tem uma necessidade, a sua necessidade também pode ser refletida em um produto, e esse produto pode ser benefício para todo mundo. Nosso projeto é basicamente o desenvolvimento de um novo polímero, né, que vai permitir a esse composto ter o controle cromático da sua luminosidade na troca de cor e também na transparência. Ele vai ter parte eletrônica e parte polimérica. Só que a parte polimérica é fundamental no produto. Sendo utilizado pela sociedade, que é o que a gente imagina, ele vai estar economizando energia para as pessoas, não só nas suas residências, como na sua empresa também. Esse empreendimento que a gente está fazendo é uma coisa totalmente inovadora, que a gente acredita, até por validações que a gente já fez de mercado, que vai ser bastante aceito e que é uma necessidade. No futuro, se a gente não fizer, alguém vai fazer, sem dúvida.